Uma noite de UFC gera, em média, 70 milhões de reais. Tudo isso faz a marca UFC valer hoje 1 bilhão e 200 milhões de dólares. Em 2001, Dana White e os irmãos Fertitta compraram um evento por 2 milhões de dólares. Um crescimento de 60.000%. Uma pesquisa realizada no fim do ano passado com 1.100 executivos americanos apontou o UFC como o evento esportivo que mais vai crescer em 2011, superando as ligas de basquete, beisebol e futebol americano. Neste cenário promissor, o Brasil continua em alta. Dos 7 cinturões do UFC, 3 pertencem a brasileiros: José Aldo Júnior, Maurício Shogun e Anderson Silva. Já um ídolo nacional, considerado o melhor lutador entre todas as categorias. As estrelas do UFC podem receber cerca de 5 milhões de dólares por luta. Mas estamos falando apenas dos lutadores mais famosos. A diferença é que, por ter um número maior de eventos profissionais no Brasil e no exterior, o MMA dá mais chances para o lutador viver do esporte. Só o UFC emprega 275 atletas, que ganham em média 100 mil dólares por ano. Você às vezes luta por, vamos dizer, 2 mil dólares, mais 2 mil dólares para vencer, e você tem um bônus de 60 mil dólares, quer dizer, você justamente é um incremento, é justamente para enforçar os lutadores a colocarem um bom show. É, como melhor luta da noite, eles têm vários prêmios, melhor luta da noite, melhor finalização, melhor nocaute.